Fala aí, manos, beleza? Aqui é o Renan trazendo mais um vídeo pro canal. Já deixa seu like, curta, se inscreve e compartilhe pra você não perder nenhum vídeo fazendo parte do meu Telegram por R$7,99. Todos os links estão sempre aqui na descrição, meu querido. Bom, hoje é pra falar sobre o eFootball 2022, até porque está chegando na semana que vem a Season 2 de forma oficial, no dia 16. E com ela vai vir aí um pack premium de jogadores. A Konami atualizou o site hoje e eu quero passar aqui tudo pra vocês sobre os valores, sobre como que vai funcionar e o que que vai ter de especial nesse pack premium. Antes de mais nada, também vai estar saindo no dia próprio 16, né? Pelo que eu entendi, é só para mobile, tá? Algumas melhorias ou atualizações na versão 1.1.1, tá? Eles falam de melhorias globais, como mudando a duração de partida de certos modos de jogo de 10 minutos para 6 minutos. Isso é interessante, acho que também deve chegar para a questão do console, né? Porque as partidas contra a máquina são de 10 minutos, né? Nos desafios, e é muito tempo, cara. Então acho que 6 minutos é um tempo ideal aí para jogar os desafios offline. Vamos ver se é isso, tá? Para todas as plataformas. E depois são correções gerais aplicadas aí para mitigar ou eliminar bugs mostrados abaixo, tá? Essa lista completa de bugs para a questão do mobile, tá? E melhorias, elas estão no site oficial da própria Konami. Então você pode entrar lá no site do eFootball, tá? E ver passo a passo dessas pequenas correções. São coisas básicas de jogo aí, tá? Nada mais, não é nem tanto de gameplay, é questão de direcionamento, né? De alguns botões que funcionam corretamente, outros não funcionam corretamente. Enfim, essa parte que eles vão estar alterando no mobile. E a parte do pack premium, né? Que a gente vai ter aí o pack premium de clubes, né? Da versão 21 e 22, os clubes da temporada, no caso, tá? E algumas coisas interessantes que eles anunciaram aqui pra gente, beleza? O pacote de clube, a gente vai ter do Barcelona, do Bayern de Munique e do Manchester, tá? Esse pacote de clube aí, ele vai custar 2.000 moedas eFootball, tá? Então você vai ter que comprar moeda para poder comprar esse pacote, tá? Ele vai te dar um cartão de jogador lendário com design exclusivo, tá? Vai te dar também aí cartão de 10 jogadores de destaques, tá? E XP de treinamento, e também vai estar disponível a partir do dia 16, tá? Esse é o pacote de clube premium, tá? Então, a gente tá vendo aí as cartinhas, né, especiais. Mandou bem, as cartinhas ficaram bem legais aí dos três clubes, tá? E depois a gente vai ter um pacote de clube. Esse é um pouquinho mais em conta, custa 1.500 moedas e você vai ganhar ali 11 jogadores em destaques, tá? Eles não falam quais jogadores, mas falam que vai ganhar 11 jogadores em destaques do Arsenal, da Roma e do Celtic, tá? Esses jogadores aí provavelmente devem ser esses que estão na cartinha, né? Acredito que são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então são esses jogadores mesmo que tá na cartinha aí. Então você vai comprar lá o pacote do Arsenal, você vai ganhar lá os jogadores do Arsenal, do Roma e também do Celtic Club, beleza? Tá? São esses jogadores que vão estar presentes aqui. Bom, isso é interessante, pelo menos mostrou os jogadores que você vai ter do clube aí em destaques, tá? Eles falam que outros pacotes com temas de grandes clubes também estarão disponíveis. Para obter informações sobre clubes disponíveis, detalhes do produto, verifique na aba Objetivos, tá? E também, além disso, teremos os pacotes de embaixadores premium, tá? Então são diversos pacotes aí. A gente tem um pacote do Lionel Messi e do Neymar Jr. Se você comprar o pacote do Messi, você vai ganhar o Messi. E se você comprar o pacote do Neymar Jr., você vai ganhar o Neymar Jr. Ele também custa aí 2.000 moedas, no caso, de eFootball, tá? Além disso, você vai ganhar o cartão do jogador lendário que você comprou com design exclusivo. E também um cartão de jogador em destaque vezes 10, tá? Além de XP de 4.000 de treinamento, né? E também vai estar disponível a partir do dia 16 agora de junho, beleza? Então temos diversos pacotes aí, pacotes de embaixador, pacotes de clube e pacotes de clube premium para você, caso queira comprar aí e jogar com esses clubes, com esses jogadores. Inclusive, eu acho que no meu caso, o Neymar eu já tenho, mas cara, ter o Messi também é algo fantástico. Então eu vou ficar em dúvida aí se eu compro o pacotinho embaixador prêmio do Messi e também, obviamente, quero comprar o pacote prêmio aí do Bayern de Munique. Acho que um bom elenco, um bom time pra gente jogar algumas competiçõezinhas aí bacanas. Bom, o vídeo de hoje é isso, meus queridos. Deixa aí sua opinião sobre esses pacotes premium, se você se interessou por algum, se você acha que vai poder comprar algum aí, deixa no seu comentário e vamos ficar ligados aqui no meu canal para não perder nenhuma notícia, nenhuma informação. Grande abraço, é nóis, tamo junto.
I'm gonna...